E aí, galerinha do canal, reconhece esse lugar aqui? Talvez não. Faz 10 anos que eu vim fazer um vídeo, que eu fiz uma montagem, na verdade, nem um vídeo aqui. Se vocês procurarem no meu canal, vocês vão achar ali, ó, Subestação São Borja, meu primeiro vídeo em HD. Isso aí foi 2011, hein? É, o tempo passa, gente. Não mudou muito em 10 anos. Saindo as vinhazinhas aqui. Lembrando que essa aqui é a única subestação que alimenta São Borja, não tem mais nenhuma. Ele pega 230 kV, são duas vinhas que chegam. Ele manda essa aqui de 69 kV. Isso aqui é tudo vinha de média tensão, é 23 kV aqui nessa região. E basicamente toda a energia da cidade passa nesse poste aqui. Incrível, né? Outra coisa interessante, vacinação. Aqui em São Borja, nós já temos um percentual significativo da população vacinada. Com primeira dose, que avançou bastante, e também com segunda dose. Ou seja, aquele discurso do Bolsonaro de falar para as pessoas não se vacinar, de ficar botando dúvida na vacina, conspirar contra a vacina, dá para ver que não pegou, né, gente? E olha que eu tô falando aqui de São Borja, que tem um monte de bolsonarista. Tem o Celso Rigo, que é bolsonarista. Tem uma galera que é bolsonarista. E eles têm uma certa influência. Mas mesmo assim, as pessoas estão se vacinando, o pessoal tá procurando manter a caderneta em dia. E o Rio Grande do Sul, felizmente, está com uma vacinação bastante avançada. Muito avançada. E assim espero que eles terminem logo para não ter uma nova onda de coronavírus, alguma coisa assim. Apesar que, se você olhar, a gente começou com Coronavac, que é o que tinha, e avançou muito com AstraZeneca. Então a maior parte da população tomou AstraZeneca. Como eu peguei no começo, eu tomei Coronavac. Tô com as duas doses já completas. Mas enfim. Eu tinha vindo aqui. Tá diferente esse trecho aqui. Eu acho que eles trocaram o trafo. Tá vendo aquele trafo enorme lá? Não sei se vai sair no vídeo o barulho do efeito corona. Não é o coronavírus, é o efeito corona. Nos isoladores. Vamos ver se eu consigo melhorar aqui. Acho que dá pra ouvir. É 230 kV isso aí, gente. Imagina se fosse mais. Pois bem. Só um videozinho por fora. Só um videozinho extra aí pra deixar no canal. Também uma certa reclamação, né, a respeito desse negacionismo que teve durante a pandemia. Felizmente, a maior parte das pessoas se deu conta que isso aí não era a coisa correta a se fazer, que a vacina é necessária, a vacina é importante, a vacina vai ajudar a economia a retomar. Muito mais do que manter comércio aberto, assim, é não. Deixa o negócio se espalhar e vamos manter o comércio aberto. Quem tiver que pegar, vai pegar, quem tiver que morrer, vai morrer, e era isso. Não, não é assim que funciona. A gente está vendo esses novos vírus chegando aí, vírus da Índia. Teve o vírus brasileiro, que infectou, que foi feita uma pesquisa no Uruguai esse ano, que mais de 99% das amostras dos infectados no Uruguai era com o vírus brasileiro. Ou seja, assim como o pessoal fica reclamando da China, ah não, mas a China criou o vírus e mandou o vírus para fora do mundo. Escuta aqui, meu. O que que impede da gente fazer a mesma coisa com o Brasil? O que que impede da gente falar a mesma coisa da Índia? O que que impede a gente falar a mesma coisa do Reino Unido? Tá? Eu não tô aqui para defender a China. Eu acho o governo, o presidente
que se chama presidente, mas não é um ditador. O Xi Jinping, uma coisa horrível, tá? A China não merece uma pessoa desse, uma pessoa desse tipo. Só que a gente tem que ser honesto e reconhecer que eles são um país de mais de 1 bilhão de habitantes, tá? 5 vezes a população brasileira. Mesmo que a gente leve em consideração as estimativas mais pessimistas, eles vão acabar tendo muito menos casos de Covid e mortes do que nós, porque eles agiram. Enquanto que a gente aqui ficou na boa, não fez nada, deixou a coisa andar. E era isso. E o Bolsonaro continua falando merda todo dia, continua ameaçando a democracia do país. Olha só, eu sou uma pessoa de direita. Eu sou uma pessoa liberal. Eu acredito nas forças de mercado. Só que assim, o que o Bolsonaro fala não é liberalismo nem aqui, nem na China, nem em lugar nenhum. O que ele quer é poder pra ele e acabou. É só isso que ele quer. Eu sempre achei, vou mostrar pra vocês aqui, eu sempre achei curiosa essa antena aqui atrás de mim, ó. Parece ou não parece uma garrafa de Coca-Cola gigante, né? Olha aí. E alta essa coisa aí, hein? Tem mais de 100 metros essa antena. Protege bem aqui a subestação dos raios que caem aqui. Mas enfim, era isso que eu tinha pra dizer. E até o próximo vídeo.